just follow your trail, and I'm losing your mind, and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Gente, olha, eu vou, o vídeo de hoje foi esse, ó, ó como ficou, ó, ficou assim, ó, ó, bem arrumadinho a cama ficou assim, bem arrumadinho, ó, aí, essa prateleirazinha das bonecas da Bianca, ficou tudo limpinho, aqui no, na comidazinha dela, ficou tudo limpinho. Cadeirinha dela, de ela se sentar para comer as refeições dela, né, gente? Ó, o chão, ó, tá todo limpinho, gente. Tá bem cheirosinho, do jeito que a dona de casa gosta de ver sua casa limpa e cheirosa, gente, ó. Pronto, gente. Ficou assim. Tá tudo limpinho, tudo cheirosinho. Olha, gente, ó como é que tá meu fogão. Ó, sujeira que eu fiz de noite a janta. Eu fiz a janta, né, da termo-óleo. Fui fazer a mistura, né, o peito de frango pra janta. Aí termo-óleo tá mó sujeira. Olha aqui, arroz que eu fiz hoje pro almoço. Tá uma sujeira mesmo meu fogão, mas eu vou limpar, vai ficar bem limpinho. E aqui, deixa eu mostrar aqui a minha pia, vocês, como é que tá aqui minha pia. De louça suja, gente. Olha aqui. Olha a situação da minha pia. Tá uma zona de louça suja. Olha aqui. Eu vou botar a roupa pra lavar. Tá aqui, ó, a roupa. Tá aqui a roupa no tanquinho, a roupa no cesto, né? Vou botar agora no tanquinho pra lavar. Pera enquanto que a roupa vai ficar batendo no tanquinho, né? Eu vou lavar a louça. Aí depois eu vou limpar o fogão. Tá, gente? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And we... Pronto, gente. Já terminei de lavar a louça. Terminei. Né? Aí eu já lavei a lixeirazinha, né, de botar lixo, já lavei, já tá tudo limpinho aqui. Aí eu vou, botei a metade da louça aqui, porque não coube aqui no escorregador, né, porque tem muita louça.
Aí, por enquanto que vai ficar escorrendo aqui, depois eu vou enxugar, vou guardar tudinho nos lugares. Por enquanto vai ficar aqui, né, escorrendo, eu vou limpar aqui o fogão, tá, gente? Ó, vou limpar o fogão. Ó, como é que ele tá sujo, todo gorduroso. Certo, gente? I bet you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje, certo? Espero que vocês tenham gostado. Vocês deixem o like de vocês, certo? E assinem no meu canal, tá, meus amores? E outra coisa, vocês estão percebendo que eu tô de cabelo cortado, né? É porque eu fui cortar o cabelo e eu tô com outra roupa, né? Porque eu cheguei, tomei banho, troquei outra roupa, passei até um batonzinho, passei a maquiagem básica mesmo, certo, meus amores? É, agora só falta pintar meu cabelo, tá, meus amores? Então, tchau, tá? Então, até o próximo vídeo.